você. É o fim. Fazer a copa com a gente. Porra, vamos combinar pra levar a imagem do garoto. Tranquilo, eles não interessam. Se eles são jogadores, se são promessa. A questão é que eles pegaram a gente e trouxeram pra cá. A gente não sabe o prejuízo. Cadê o Márcio? Do teu pai, cara. Teu pai não tá na concentração, né? Coitado do geral. Puta merda, hein? Então, Chayenne, o que, é que você achou da música? Olha, Fonezinho, essa tua voz desenchabida, essa música ficou uma porcaria. Agora, já... Procurando companhia pra sair? E aí, Carol, como é que você tá? Casada. Casada? Aqui, essa ligação foi só 5 centavos. Márcia Paula. É Paula, Márcia. Aqui, essa ligação também foi só 5 centavos. Hã? Você foi minha professora de piano? Fui, meu filho. Vai, amigão, pode ligar. Versus D. Elevador. Caralho, isso eu nunca ouvi, irmão. Planeta, tu veio, cara. Ó. Tem rapaz pequeno aqui, certo? Certo. Puberdade já era. Adolescência ficou pra trás, não ficou? Ficou. Já tá com barba na cara. É marmanjo grande. Então é o seguinte, rapaz. Porque eu já vim caminhando aqui, cara. Já deixei minha moto lá escondida, lá atrás. Tá lá na praça, tá na outra esquina. Por quê? Por quê? Cara, ela tá lá, por quê? Entendeu? Por quê? É pra nego não tomar minha chapa, rapaz. Cara, fica tranquilo. Tô acostumado com isso aqui. É. Agora, é sem glúten, né? Quê? Glúten? Tem coisa, bicho, que não dá pra falar, dá pra fazer. Quer fazer? Faz escondidinho na miúda. Não vou mostrar pra ninguém. Eu fico viajando nos nomes, tá ligado? Tipo, Asa Delta, Calça Cavada, Calça Cavada, bicho. Saruel, pô, Saruel. Quem que é Saruel, cara? Quantas pessoas já magoei? Eu não pensava. Tá no ar mais um Jornal dos Manos, certo? Edição 10, especial internacional. Nós estamos em Berlim, João. Segura essa pedrada, truta. E aí, paizão? Muitas corridas hoje? Nossa, o telefone não parou lá. Foi uma beleza. O que é isso aí? Ah, isso aqui é um planejamento. Dá só uma olhada. Eu passei em várias concessionárias, vi vários carros e descobri que dá pra usar minha rescisão pra gente dar entrada e sair o carro já. Jura?